a motivação principal, né, é o fato de que na nossa família a gente foi educado para reconhecer os valores contributivos de nossa avó, que era uma negra santamarense. Meu pai, inclusive, escreveu um poema sobre ela, dizendo que ela era uma negra Haussá. E ela era uma mulher muito bonita, eu não cheguei a conhecê-la pessoalmente. Mas ela deixou marcas importantes na nossa família.